E olha só, o agronegócio gaúcho exportou 21,5 milhões de toneladas durante o ano de 2022. Esse número mostra uma queda de 16% em relação a 2021. Já as receitas tiveram um aumento de 3%, somando aí mais de 15 bilhões de dólares. Vamos entender então esses números agora com o assessor de relações internacionais da Farsul, o Renan dos Santos. Olá, Renan, seja bem-vindo. A satisfação de receber aqui no canal AgroMais. Boa tarde, Thiago. Eu que agradeço a oportunidade de falar com o AgroMais. Ô Renan, como que a gente explica então aí essa baixa nas exportações e um aumento aí na receita? O que você pode trazer de detalhes para a gente? Perfeito. Bom, acho que o primeiro ponto que a gente tem que falar é a nossa soja aqui no estado do Rio Grande do Sul. Nós enfrentamos uma estiagem muito forte e isso, como carro-chefe da nossa pauta exportadora do agronegócio, acabou nos tirando muito volume. Então, isso explica essa queda aí de 16% no volume exportado. Mas os outros produtos performaram tão bem que, mesmo com essa queda no volume de soja muito grande, muito importante, mesmo assim conseguimos superar o ano anterior. Ô Renan, e para esse ano, hein? Tem uma preocupação muito grande, a gente está acompanhando aqui de perto, vendo toda essa situação que acontece aí no Rio Grande do Sul com a estiagem. Já tem aí alguns relatos que produtores estimam uma perda muito significativa, chegando a quase 40% nas lavouras de milho. A soja, como você pode adiantar para a gente que ela está por aí? E, de fato, vamos ter essa quebra? Olha, eu não sou meteorologista e também nem agrônomo, mas a gente tem visto relatos bastante preocupantes em relação à estiagem, e muitos municípios já declarando situação de emergência. Então, com certeza, uma situação bastante preocupante e que tem se tornado cada vez mais recorrente, né? Pois é, esse já soma aí o terceiro ano, né, de seca muito grave aí no Rio Grande do Sul. E até hoje, a gente pegando aqui a previsão do tempo, a gente chegou a perceber que também não tem previsão aí ainda para essa sexta-feira, para esse final de semana, o que a gente lamenta muito, né? E diante desse cenário todo aí, você acredita então que já voltando aí para a sua área de internacional, que essas baixas aí de exportação pode acontecer também de novo nesse ano de 2023? Porque obviamente vamos ter menos produtos por aí, né? Infelizmente. Sim, estamos todos aqui rezando por chuvas, né? Porque sabemos que a soja é uma cultura extremamente resistente e com uma ajudinha do tempo a gente consegue diminuir essas perdas. Mas caso se repita, como aconteceu ano passado, a tendência é que ocorra exatamente a mesma coisa. Um volume baixo de soja e afetando o nosso volume das exportações. Mas eu só queria fazer um parênteses, e quando a gente verifica a quebra na produção de soja que a gente teve ano passado e a queda que nós tivemos na exportação também no acumulado do ano, o número é da mesma magnitude. Então a gente vê que essa soja que se perdeu, ela deixou de ser exportada porque nós priorizamos o mercado interno. Então a soja acaba ficando mais no mercado interno. E já que não temos excedente, então não exportamos muito. Mas essa é uma dinâmica que fica bem clara esse ano. Com certeza, a situação acaba ficando um pouco mais complicada, né? Diante de todo esse cenário aí, existe ainda algum tipo de divisão aí do lado de vocês da Farsul, que o produtor ainda segue, pelo menos com fio de esperança de dias melhores? O que você pode adiantar para a gente? Bom, com certeza, existem... A casa trabalha bastante nessa questão de facilitar a irrigação. Nós tivemos os progressos interessantes com o último secretário da Agricultura aqui no estado, o Dr. Domingos Lopes. A casa segue trabalhando, existem diversos empecilhos, mas é uma pauta realmente muito cara aqui para Farsul. O que nós vemos assim como um alento é a situação do trigo aqui no Rio Grande do Sul, que é muito promissora e acaba ajudando o produtor com uma safra de inverno aí interessante e que agora está crescendo e se consolidando de uma maneira muito importante aqui para o nosso estado.
Vamos aguardar um pouco mais, a gente estima que essas chuvas cheguem quanto antes e, claro, o produtor já vai se preparar também para a safra de inverno, que pode ser pelo menos um respiro aí desse investimento. É como nós já ouvimos aqui algumas vezes, o prejuízo não se recupera, né, Renan? Infelizmente, isso aí já ficou perdido. Então, mais uma vez, muito obrigado, deve nosso abraço a todos e da Farsul e até a próxima. Até a próxima, muito obrigado.